E aí, pessoal do YouTube, aqui é o Xatatu, trazendo mais um vídeo para vocês. No vídeo de hoje vamos abrir aqui mais dois pacotes de cards de Naruto Shippuden. Quem não conhece nessa coleção, esse aqui são cards oficiais, né, de Naruto Shippuden, distribuído pela Elka. E nesses cards aqui tem os principais personagens, né, desde Naruto, os personagens da Akatsuki, as caudas, né, que é da uma cauda até nove caudas, né, Kyuubi. Cada pacotinho vem seis cards, sendo uma delas dourada. Então vamos abrir aqui e ver o que a gente consegue tirar, né? Caso vocês queiram conhecer toda a coleção aqui dos cards de Naruto, é só vocês verem aqui esse QR Code, deixar aqui um pouquinho aqui para vocês, né, acessar aqui, conhecer todos os cards, que você vai ser redirecionado para o site da coleção, e você consegue ver todos os cards. Se eu não me engano, são 88, se eu não estou enganado. Eu acho que é 88. 88 ou 82? Mas eu acho que é 88. Então vamos lá. Vamos abrir aqui nosso primeiro pacote e ver o que a gente consegue tirar. Eles vêm nessa caixinha aqui, que lembra muito os cards de Pokémon, né? Aqueles boosters individuais, né? Mas ao contrário do Pokémon, esse aqui, a parte de baixo é um plástico branco com os cards, né? O do Pokémon vem o Buster, todo bonitinho com o Pokémon dentro. Então foca a câmera. Então vamos abrir aqui e ver o que a gente consegue tirar. Parte de trás, vocês podem ver aqui, ó, Naruto Shippuden, Rank Ninja, né? Pela Elka, licenciado pela Viz, né? É a que traz o Naruto pro Ocidente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seis cards certinho, então vamos lá. Focou. Um, dois, três, virou. Tiramos aqui o Kankuro, aqui, né, que é o companheiro do Garra, né, Garra do Deserto. Vocês podem ver aqui a pontuação dele, de vida, né, pontos de vida, 275. E sua maior habilidade aqui é a inteligência. E aqui tem uma pequena informação sobre ele, né. Então, caso vocês queiram ler, pode pausar o vídeo. Que o legal dessa coleção, por ser licenciada aqui pro Brasil, é que tá tudo em português, né? Então fica mais fácil para você entender as cartas e um pouco do personagem. Bem legal. Vamos para a próxima carta. Temos aqui a Sakura. Ela tem 326 de vida. E sua maior habilidade também é inteligência, né? Com 408. Próxima carta. Temos aqui o Jugo. Jugo tem 386 de pontos de vida. E sua maior habilidade é o Chakra, que é 500. Próxima carta. Tiramos aqui o Garra. O Gara, depende do jeito que você quer falar, né? Tem 394 de vida. E o seu maior habilidade aqui, né, é o Chakra e o Ninjutsu, ambos com 500. Aqui o Garra, ou Garra do Deserto. E a próxima carta é o Zetsu. Tem 316 de ponto de vida. E sua maior habilidade aqui é a inteligência, com 459. Próxima carta. Tiramos aqui os 5 caudas. O Kokuo tem 406 de vida e sua maior habilidade aqui é o Ninjutsu, que é 500. E não veio brilhante nesse pacote. Estranho, hein? Estranho. Eu acho que é a primeira vez que eu compro um pacote que não vem brilhante, né? Que seria a dourada. Será que agora já vem sem dourada nos pacotes? Que antes, pelo menos nos últimos vídeos, todos os pacotes que eu peguei vinham uma brilhante junto, né? Uma dourada. E dessa vez não veio. Será que aquilo foi sorte? Não sei. Mas vamos lá, vamos pro segundo pacote e tirar a prova, né? Às vezes a gente teve o azar de pegar esse sem brilhante. Vamos lá, abrir o segundo pacote aqui. Muito estranho, hein? Os outros vídeos dessa coleção eu trouxe, vinha uma dourada junto, né?
Então vamos lá. Ó, vocês podem ver aqui, ó. Essa aqui já veio, a dourada. Então você teve azar de ter pego um pacote sem dourada. Isso não é bom. Não é bom mesmo, né? Mas o que a gente tirou aqui pela nossa dourada do vídeo, que é o Saiken, que é o 6 caudas, né? Tem 416 de vida. E o seu, a maior habilidade aqui é o Ninjutsu 500. Próxima carta. Temos aqui o Minato, o pai do Naruto, ou o quarto Hokage. Ele tem 471 de vida. E ele é bem balanceado, né? Porque praticamente quase todos os ataques dele pode ser considerado no máximo, né? Que as suas melhores habilidades aqui são Ninjutsu, Taijutsu, Inteligência e Chakra. Todos com 500, né? Então é uma carta bem poderosa, diga de passagem, né? Vamos para a próxima carta aqui. Opa! Temos aqui o Sasori. Sasori, 445 de vida. E suas habilidades aqui principais são Chakra e Ninjutsu, cada um com 500. Próxima carta. Temos aqui o Azuma. Ou Asuma, depende do jeito que você quer falar, né? Tem 388, né, de ponto de vida. E suas melhores habilidades aqui é Ninjutsu, Taijutsu e Inteligência, cada um com 408. Aqui o Azuma, que foi o mestre do Shikamaru, né? Do trio do Shikamaru, né? Shikamaru, a Ino e o Choji. Próxima carta. Tiramos aqui o Hidan. Tem 416 de vida. E o barulho lá fora, peço desculpa para vocês, né? Tô gravando meio no final de ano, né? Praticamente, acho que falta 2 dias para acabar o ano. Então tá uma bagunça já aqui no, nos vizinhos. Então, se estiver passando no vídeo, já peço desculpas, né? Voltando aqui, o Hidan tem 416 de vida. E sua maior habilidade aqui é o Ninjutsu com 500. E o último card do vídeo é um card aqui de treinamento do Naruto. Esse aqui, né, como eu disse, né, é o card game de Rank Ninja, né, o nome do card game. Ele tem até uma caixa de cards, né, que eu já até trouxe aqui pro canal, né? Ainda só não fiz um vídeo mostrando como joga, mas esse aqui você consegue colocar mais 100 de atributo em qualquer um aqui dos personagens, né? Então, vamos pensar aqui o Hidan. Hidan tem 500 de ninjutsu. Eu uso essa carta, ele sobe para 600, né? Então, esse aqui é tipo um apoio, né? Muito necessário para você conseguir ganhar no jogo, né? Muitas vezes essa carta aqui pode mudar o resultado de uma partida, né? Então, o nosso último card aqui é o card treinamento mais 100 do Naruto. Então é isso, pessoal. Esse foi mais um vídeo aqui trazendo cards oficiais de Naruto Shippuden aqui da Elka. Né? Infelizmente, a gente teve posso dizer, o azar de um dos pacotes não vir a dourada. Né? Infelizmente, não veio a dourada. Mas veio bastante cards legais. Vai tudo para minha coleção. Né? Aparentemente, acho que não veio nenhuma repetida. Não estou enganado. Talvez acho que foi só o treinamento que veio repetido, que eu tenho agora minhas dúvidas se veio ou não. Mas o importante é que tem bastante cards legais e minha coleção aqui está aumentando. Muito legal mesmo. Então é isso, pessoal. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Aqui é o Jota Turbo e até a próxima!